Beleza, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu trouxe um convidado aqui que eu quero que ele fale um pouco sobre a experiência dele. Ele tá trabalhando aí já na área de designer. Ele é expert em Canva. E aí hoje ele veio aqui falar um pouco sobre a experiência dele. Ele também é gerente de suporte da comunidade Freelamix. E eu achei bacana fazer essa entrevista <laughs> para motivar vocês também que estão aí começando, começando do zero, porque ele trabalhava num outro trabalho de CLT que não tinha nada a ver com essa área. E aí, ele vai falar um pouco da experiência dele, eu vou deixar ele de se apresentar aqui para vocês. Fala, boa noite, Felipe, tudo bem? Se apresenta para a galera, fala um pouco de você, e também explica aí pra gente o que que te motivou sair da sua área, fala um pouco da área que você trabalhava, por quanto tempo você trabalhou, e daí se você estava cansado, o que que aconteceu na sua vida aí que fez você querer trabalhar pela internet. Seja bem-vindo ao canal. Eu agradeço, tô muito feliz de estar participando aqui do seu canal. Então, eu, meu nome é Felipe Amaral Tavares. Para quem não me conhece ainda, tenho um canal aqui já no YouTube. Mas o que me motivou a, a sair do meu emprego assim, foi porque eu passei 11 anos na mesma empresa. Eu, eu trabalhei muito, me esforcei, estudei lá dentro, aprendi muita coisa. E agradeço muito aquilo ali. Foi muito prazeroso o tempo que foi. Só que daí eu vi que eu já não estava mais, é, não estava cabendo mais aquilo ali para mim, sabe? Eu não estava mais agregando em nada, não estava mais aprendendo nada. E foi quando eu falei assim: eu preciso mudar de, de mercado, eu preciso mudar desse mercado aqui e aprender coisas novas. E daí foi quando eu comecei a entrar na internet, no marketing digital. Aí, eu, buscando na internet várias opções, né? Eu queria mudar para esse mercado, estava vendo muita gente conseguindo muitos resultados, isso aí vai, querendo ou não, atrair a gente, né? Daí eu comecei a pesquisar muitas pessoas e caí ali no, no marketing de afiliados. Então, comecei a, a estudar um pouco como vender como afiliado, estudei bastante. E daí, tipo, uma semana, usando um curso. E daí eu consegui fazer a primeira venda. Tipo, uma semana eu consegui fazer a primeira venda. E dali mostrou para mim, ó, aqui é possível. Esse mercado aqui tem como, né? Tipo, dá pra então... ganhar dinheiro de verdade, né? Não é só é. os outros que ganham. Porque muita gente é. acha que é mentira. Ou que só os outros conseguem ganhar, né? É, tipo assim, a gente vê, vê muitas pessoas ganhando, mas não tá próximo ali a vocês. Você fala assim, ah, talvez ela tá colocando isso aí só pra gente é. bajular o cara, seguir o cara e tudo mais. Só que daí eu validei a ideia. Ali mudou minha vida. Eu falei assim, ó, eu consigo. Entendeu? Eu, vi, eu fiz aqui, o que o cara explicou aqui, eu consegui fazer. Sim. E daí toda semana eu conseguia fazer uma venda ali e tal. Tava trabalhando, então eu fiquei mais de um ano, assim, quase dois anos, trabalhando na empresa e à noite eu ia lá e estudava fazendo isso. Aí eu Sim. comecei a entender que realmente dava para ver de internet, mas ainda não era o meu foco ali. Eu não entendia que não tava me encaixando, sabe? Gostava de fazer, mas não era bem aquilo que eu queria. Daí eu comecei a estudar mais opções na internet e daí eu encontrei o Canva, porque automaticamente eu tava criando, montando os criativos e eu precisava de uma plataforma e encontrei o Canva e falei, ah, vai ser aqui. Tava mais fácil de aprender ali. E Aí gratuito estu... também, né? E gratuito, claro. Uhum. E daí comecei a estudar a ferramenta. Então, eu adquiri alguns cursos do Canva, comecei a entender como funcionava a ferramenta e me ajudou bastante, aumentou minhas vendas, porque eu montava uns criativos melhores ali, atraía mais e vendia mais. Então, eu utilizei bastante a ferramenta Canva e comecei a me aprimorar na ferramenta Canva. Então, ela mudou o patamar ali das minhas vendas através dela. Aí conheci a Kim, o canal da Kim, e também comecei a entender como funciona o mercado de freelance. Então eu já comecei a entender: ó, eu consigo utilizar o Canva para o físico e para o digital ao mesmo tempo. E daí eu comecei a validar bem a ferramenta quando eu consegui alguns trabalhos no físico com a ferramenta Canva. Então eu consegui é, montar um cartão de visita. Então, por exemplo, a turma fala assim: nossa, mas cartão de visita é ultrapassado. Né? Você colocar o seu telefone, por exemplo, lá e tal, já não funciona mais. Só que daí eu montei um cartão de visita com QR Code, levava para a página onde a pessoa, então, onde a pessoa tinha o seu produto, né? Então a pessoa pegava um cartão de visita, via ali um QR Code, é bem atraente. A gente vê qualquer QR Code, você quer meter o celular para você ver como uhum. funciona. E daí a pessoa, antes, por exemplo, o exemplo de um lava rápido, a pessoa viu um lava rápido, só tinha o telefone, não sabia a qualidade do serviço do cara, não sabia se era bom ou não. Ali com o QR Code a pessoa caia na página do cara, onde o cara postava, no Instagram e tudo mais. Ali foi é... onde eu tive os primeiros S trabalhos. Só fazer um parênteses, explica pra galera o que que é você conseguir um trampo no físico, e gosto falou, e no digital. Qual, qual é a diferença aí nesse caso? Você fala, que conseguir no físico, porque o cartão, o cartão de visita, você pode fazer pra uma pessoa que é um amigo seu ou que você vai na. Na pizzaria e oferece na pizzaria, não, uhum, mas uhum. É, no cara né que vai fazer qualquer é, uhum. manutenção, por exemplo, e aí você também pode oferecer serviço pela galera na plataforma digital no seu site. Aí explica é, aí qual também. a diferença para galera é, por exemplo, assim no físico, no caso, eu encontrei clientes interessados, então eu fui no bairro, nas lojas, entendeu? Uhum. Via quais os cartões que eles tinham. E eu comecei a montar e eu comecei meu serviço. Boa. Então, ali eu, o que, que eu fiz? Aí eu encontrei, fui atrás de gráficas parceiras, então eu encontrei a melhor gráfica com o melhor custo-benefício. Então, ao mesmo tempo, eu associei, eu criava o cartão para a pessoa, eu montava logo, eu montava a arte inteira do cartão, é, adicionava a URL ali, que indicava o QR Code para a plataforma da pessoa. E eu mandava direto para a gráfica. E daí, na gráfica, eu já mandava o endereço da empresa da pessoa. Então, tipo, eu fazia todo o trâmite e chegava pronto, o cartão de visita para a pessoa. Entendeu? Sempre eu, eu aprendi a cobrar sempre metade do valor antes. Então eu, te, eu pegava 50%. Isso eu indico bastante. Uma coisa que eu aprendi muito no, no marketing digital é, é, é trabalhando com a ferramenta Canva é que você sempre pelo menos cobre metade do, do serviço antes, tipo na hora que você vai fazer. Porque se você deixar para cobrar tudo, você pode mandar. Você não conhece talvez a pessoa, né? A maioria das vezes você não conhece. E daí você vai manda a pessoa pega a arte, ah, não gostei, e não te paga. Entendeu? Então eu aprendi isso. Então o um físico seria isso. Eu, eu vou lá conheço as pessoas, mesmo se não precisa ser da sua cidade. Você pode montar um portfólio conforme você vai fazendo na sua região e vendendo físico para outras cidades. Por exemplo, cidades vizinhas, você oferece o serviço, entendeu? Até mês passado eu ainda faço isso até hoje. A mês passado eu conheci uma empresa em Tapetininga, que é uma cidade do lado aqui. Mostrei o cartão de visita que eu tinha feito para uma outra empresa daqui e ele já fechou comigo também. Então uhum. eu mando para ele também a gráfica manda para o Brasil todo. Eu consigo Sim. indicar. E a ferramenta Canva ela tem a própria gráfica, que fica na Austrália ali. Então você consegue fazer o cartão de visita dentro da ferramenta e comprar pela ferramenta também. Você coloca lá o Pix, a pessoa vai lá e paga, paga a sua mão de obra e paga também os cartões de visita, de acordo com a quantidade que ela quer e entrega para a pessoa. Isso uhum. seria no físico. No digital, a pessoa pode entrar em qualquer uma dessas plataformas freelance, que aqui ela já indica bastante. E daí ela faz o portfólio dela e fala: ó, eu crio o cartão de visita, eu crio, é, eu monto criativos. O Instagram, é, eu monto a sua fanpage, você vai montando tudo e aí você oferece através da ferramenta Canva, você cria e, e vende no digital ou no físico. Essas seriam umas maneiras aí. Tá, legal, é bacana, né? Daí agora eu queria <laughs> que você falasse um pouquinho sobre como que foi essa transição sua, porque é, eu sei como é, dar medo, né? Você sair do emprego, você ficou aí mais de 10 anos numa empresa. E aí, como que foi assim? Você, o, o que a gente chama de desmame, né? Como que ah, foi esse eu... processo? Foi muito doloroso? Você falou que levou uns dois anos para você sair de vez. Mas uhum. tipo, você se preparou financeiramente? Fala um pouco disso, porque a galera tem muita essa coisa. Às vezes chega a mensagem para mim assim: Ah, Kim, é, eu quero sair do meu trabalho. Você acha que eu já largo tudo e começo a fazer alguma coisa? Eu sempre falo não, calma, né? Primeiro uhum. você vai começar. Porque a gente sabe que é difícil, porque tipo, tem muita gente que acorda quatro horas da manhã, chega 8, 10 horas da noite. Não tem muito tempo, né? Uhum. Como é que foi isso para você? É, eu, eu indico assim bastante você usar a lei da canoa. A canoa é assim, você precisa remar de um lado e remar do outro. Então eu colocava o meu trabalho CLT no remo esquerdo e fazendo aqui no digital no direito. Então eu fiquei ao mesmo tempo, as duas ali, ó, remando é. e trabalhando ao mesmo tempo. Então, durante esse tempo eu trabalhava das 7 às 5 no CLT, entendeu? E sendo encarregado de produção, então tipo, era cobrança, era muita coisa, eu fiquei lá e chegava em casa, ajudava a esposa, mas já ia para a internet. Ficava uhum. até 11 e meia-noite. Meia era eu, eu sabia que eu tinha que esforçar bastante para isso. Uhum. E aí eu fui montando o quê? Uma cartela de clientes, de clientes. Fui montando uma cartela de clientes. E daí, com eles, eu já fui conseguindo re receber uma grana extra. Eu sabia que aquele dinheiro era da internet, era do meu esforço. Uhum. Então eu comecei a investir aquele dinheiro no, na minha vontade, que era trabalhar em casa. Então, montei meu estúdio, é, melhorava o computador, entendeu? Não mexia. No dinheiro do CLT, porque eu já não queria contar com ele mais. Então, Sim. o que eu fazia? Eu montei todo o meu estúdio, investi no computador, investi no microfone, tudo através da renda que eu já estava tendo ali. E eu já estava validando. Nossa. Então, estava validando, estava uhum. tendo dinheiro. Quando eu percebi que não estava não nem igual ainda a renda, quando eu saí do CLT, nem estava ganhando mais ainda no digital. Só que daí eu falei assim: não, aqui eu tenho um caminho, aqui eu consigo trabalhar. E se eu você se quando... dedicar 100%, é. né? É. Aí eu falei assim: se eu me dedicar ao tra... o tanto que eu gasto para deixar uma pessoa. Para potencializar o, o trabalho de uma pessoa, de um outro empreendedor, eu posso usar isso a meu favor. Então, uhum. às 10 horas que eu fico lá, eu vou ficar aqui. Se em assim, duas, uhum. três horas na noite eu tô conseguindo ter esse rendimento, imagina se eu ficar o dia inteiro. É. E daí foi assim. E, e, foi, e é tão uma energia, assim, sabe, do universo, que quando eu saí do trabalho, começou a, a vir muito mais trabalho. Uhum. Então, eu falava assim, nossa, tipo, eu nem espero. Tem hora que eu conto, assim, as pessoas nem entendem. Eu vou, eu, eu vou contar o, o que aconteceu hoje, nesse momento. Eu fui hoje numa médica e daí ela olhou meus exames, tá tudo ok e tal. Ah, mas eu falei assim: ó, eu tô sem um convênio agora, eu só vou voltar daqui uns tempos, tá? Porque eu saí da empresa faz pouco tempo, falei assim para ela. Dela falou assim: ah, tá, você tá fazendo o que agora? Eu falei, ah, tô trabalhando no marketing digital, criei algumas coisas e tal. Daí ela, então, eu tô montando minha clínica. Aconteceu isso hoje, gente, ó, eu tô montando minha clínica. E daí eu não lanço nada disso, entendeu? Então eu falei: ah, tirei da carteira assim, né? Ah, eu montei esse criativo para uma empresa, sabe? É um cartão de visita e tal, tem QR Code. Você vai. Ela, nossa, é sério? Não, me dá seu telefone. Então, tipo, aí acontece, uhum. aí beleza. Aí você fala: não, é só isso? Beleza, pedi um Uber. Aí chegou o Uber, uma, uma mulher, né? Aí ela, uma senhora já dela falou, começou a contar tudo começou porque ela desviou de um busão, eu falei assim, nossa, tem um reflexo bom, daí ela falou assim, não, eu trabalhei de motorista de ônibus, trabalhei de motorista de ônibus, trabalhei de motorista de caminhão, agora estou no Uber, eu não consigo ficar muito tempo no lugar, e eu estou indo em muita mentoria, não sei o que lá e tal, e eu encontrei uma, uma jornalista numa mentoria, e ela falou assim, por que, é que você não faz um livro contando a sua história, porque é bem legal sua história e tal, uma mulher guerreira e tal, daí ela falou assim, ah, mas não tem dinheiro para investir num livro, né? daí a jornalista falou para então faz um e-book, Daí ela foi e falou assim, ah, que legal, mas eu não entendo, começou a pesquisar. Daí eu falei, nossa, você tá falando isso comigo, eu falei assim, ah, eu conheço, tem aqui o Alachai que fala sobre isso, eu também falo um pouco disso aqui no meu canal. Daí, ela, nossa, parou o carro, rapé. Verdade. E daí, tipo, já começa a se conectar, entendeu? Então é. você foca a sua energia naquilo uhum. e as coisas começam a se ligar. É legal então, se... é muito automático. É legal você falar isso, até comentei isso com você e tal. É... Mas é... tem muita gente que. E eu entendo, sabe? Tipo, muita gente fala, ah, é tudo balela, papo de coach. Eu entendo as pessoas falarem isso, eu não julgo as pessoas, porque eu também já tive esse pensamento. Por quê? Porque quando as coisas não estão dando certo pra gente, quando a gente tá numa. que é aquilo que a gente considera uma maré de azar, uma fase ruim. A gente não consegue ver nada com bons olhos. A gente não consegue nem se abrir para coisas boas acontecerem, porque a gente tá e assim, e é difícil mesmo, porque muitas vezes você tá passando fome, eu sei o que é isso. Muitas vezes você tá passando fome, muitas vezes você não tem lugar para dormir. É difícil você pedir esperança dessas pessoas, porque as pessoas só elas sabem o que elas estão vivendo, né? Uhum. A gente tem que ter empatia. Mas uma coisa muito real, cara, que só depois de tudo que aconteceu na minha vida que eu entendi, é que a lei do universo, a lei da atração ali, ela funciona mesmo. Quando você é, consegue sair daquele ciclo vicioso, por exemplo, só de reclamação ou só de, sei lá, de briga, às vezes a gente vive numa casa onde tem muita briga, muita coisa, quando você consegue se desvincular daquelas pessoas as coisas vão se encaminhando. Se você escolhe estar em outros ambientes, conversar com outras pessoas... Eu até postei é, um vídeo no canal aí falando sobre isso, né? De tipo... Muitas vezes a gente quer que a vida mude, mas a gente continua fazendo a mesma coisa. A Einstein já dizia isso, né? A gente tem essa coisa de querer que as coisas mudem, mas a gente não muda. Então, como uhum. que... Se a gente fica repetindo os hábitos, como que a gente vai ter uma vida diferente? Não vai, né? Você só então, vai eu... ter... Quando é, você e... consegue sair disso. Então, tanto que um dos motivos para querer sair daquele da empresa era o ambiente. Uhum. Então era um ambiente de pessoas. Não que as pessoas elas têm que seguir o que você quer fazer também, não. As pessoas estão satisfeitas com aquilo é. ali. Ok. Uhum. Eu, eu tô de boa. Só que daí você começa, querendo ou não, você tá mudando assim algumas atitudes, as pessoas notam e começam a achar que você é o diferentão. Uhum. Acha que Você, ou você quer aparecer. Quer se é, ou fala assim, não, não, vai por esse caminho, não. E daí você começa até a se questionar. Tipo. Uhum. Igual eu era encarregado de uma empresa, tinha um salário bom. Então a pessoa fala, mas você vai trocar tudo isso por um incerto, uma coisa que se coisa de internet, para que isso aí, sabe? Umas coisas, umas mentalidades assim. Então, o ambiente tem, é muito poderoso. Então hoje eu prefiro muito estar aqui no meu estúdio, é, conversando com aqui Kim vendo vídeo de YouTube, estudando cursos de pessoas que estão o resultado, pessoas que são gabaritadas, do que ficar no ambiente daquele. Então, ah, mas você fica Sim. sozinho no quarto? Não, eu não estou sozinho no meu quarto, eu estou estudando, é. estou vendo essas pessoas, eu tô lendo. Eu não tinha o um hábito de ler, e eu imaginava, quem me conhece sabe, alguns anos atrás, eu odiava ler e falava assim, isso aqui não é para mim. Entendeu? Daí eu comecei a entender esse negócio de hábito, de hábito, eu falei, o que é essa turma fala de hábito? Eu vou tentar validar algum, né? E toda noite eu comecei a ler um pouco. Tipo, você tem que criar micro hábitos. Então, tipo assim, não vou conseguir ler um livro rápido. Mas se eu ler um capítulo por noite antes de dormir, sai do celular, lê um capítulo, você uhum. vai conseguir. Quando eu fui ver, meu, eu comecei. Uhum. Primeira coisa, você tem que escolher um livro que te interessa. Então não Sim. adianta eu, eu, por exemplo, pegar um Harry Potter, não é pra mim. <laughs> entendeu? Aí eu Sim. pegava Mente Milionária, Pai Rico, Pai Pobre. Porque uhum. aquilo me... eu tava querendo mudar de vida, e daí eu falei assim: não, isso aqui eu vou gostar. Então, eu li um capítulo na noite, eu não aguentava, eu tinha que ler outro, porque tava interessante demais. Sim. Então, você criar micro hábitos vai, vai, vai criar essa mudança, entendeu? Então, com certeza. É de tudo. Você tem que mudar sua mente para mudar o resto. Mudou é. a mente, o resto vem, é consequência, e a lei vai, a lei da atração vai trazendo. Quando você vê, você. Nossa, meu, eu tô aqui já. Entendeu? Você nem. A gente que nem há imagina. dois anos atrás eu nem imaginava. Uhum. É. Não, eu imaginava que eu tava conversando com você há dois anos atrás. Eu tava lá, pegando empilhadeira, cuidando de gente, é. resolvendo o BO e tal. E hoje eu tô aqui, eu sei. Você vai ter trabalho, eu sei disso, eu sabia disso. Você vai trabalhar do mesmo jeito. Uhum. A diferença é que daí você escolhe uma área. Eu acho bem legal isso, você. Como eu comecei ali vendendo produto como afiliado, e eu vi que ali era legal, tinha resultado, mas não era ainda o que eu queria. E daí eu migrei para o Canva, onde eu, eu me senti bem, então eu acho bem legal. Tem muita Se gente que fica perdido. Né? Ela quer ganhar dinheiro com a internet. É, só que tem muita gente que quer ganhar dinheiro com a internet, mas. Atira para tudo que é lado. É. Ah, dropship, mercado de afiliado, e faz isso, e daí canal no YouTube, um monte de coisa, e acaba não conseguindo fazer nada. Então, é, eu lembro. acho legal você, no início você não sabe ainda o que você quer, né? então vai procurando, vai se alinhando, estuda um curso aqui, não é à toa, nada de qualquer curso que você adquirir não é à toa, mas daí você vai vendo, ó, esse aqui não é para mim. Ah, esse aqui eu me, me liguei mais, me identifiquei mais com isso aqui, até você é, se achar é. seu caminho. Sim, é legal você falar isso porque é, teve já uns comentários bem nada a ver, assim, que chega no meu canal. Ah, você deve ser um multimilionário porque você é, faz vídeo sobre tudo, não sei o quê. Meu, e eu sempre falo, quem acompanha o canal sabe, né? Eu tenho uma profissão. Comecei a trabalhar pela internet como redatora, foi isso que, que abriu todas as possibilidades. Hoje, meu foco está no canal, porque vários projetos né, se iniciaram a partir do canal os treinamentos, tem os patrocinadores, os alunos e tudo mais. Mas é, as opções que eu apresento aqui, por exemplo, dropship, loja virtual, tudo, não quer dizer que eu atuo em todas as profissões. São possibilidades para as pessoas que assistem o meu canal poderem escolher qual você se identifica mais qual tá dentro das suas possibilidades é isso mesmo que você falou não é, é não é para abraçar o mundo porque não dá certo você tem que focar igual meu foco é no canal meu foco é ali uhum. naquilo que eu consigo fazer é, relacionando com o canal né os treinamentos os alunos a minha comunicação toda é focada aqui no canal e você é a mesma coisa, né? Você se encontrou no Canva. Então, isso é muito importante deixar para galera também. É, porque muita gente fala, ah, eu quero ganhar dinheiro pela internet, mas eu não sei o que fazer. Claro, você fica perdido. você Tem um hum. monte de informação. Aqui no meu canal tem um monte de informação. Mas não é para você abraçar todas. Eu não abraço todas. <laughs> é para você ver qual delas é melhor para você. E aí focar naquilo, né? É, tanto que. O, é... Não adianta a gente ser hipócrita aqui e falar que não é grana. Hum. Tipo, você quer migrar, mas você precisa ter grana também. Só que a diferença é o seguinte: você vai trabalhar para os outros numa coisa que você não quer, aí você vai trabalhar na sua casa numa coisa que você não quer também. Só por causa de dinheiro. É, não. Então você tem sim. que encontrar um caminho, né? Então eu encontrei o Canva, mas eu. Beleza, criar arte no Canva, legal. Tem arte difícil e tal. Mas você consegue criar, você aprende, você estuda e aprende. Mas eu queria ganhar dinheiro com o Canva. Claro. Precisava disso, entendeu? Eu falei, eu quero fazer isso eu vou aprender a ganhar dinheiro com isso aí. Então tem gente que fala de um jeito, outro te fala, e eu fui entendendo e eu fui criando algumas opções. Você acabou Pô, criando o seu próprio dinheiro. método em cima é. daquilo que você aprendeu. Você faz curso também, né? Você já comentou aqui. É, então. Pode falar. É, não, que você já comentou que você faz treinamentos com outros caras, caras gringos é. e tudo mais. E, eu, você... e, eu, e eu aí você foi descobrindo. É, você foi descobrindo a sua própria forma de fazer. É o que eu falo. É, os, nos meus treinamentos o que eu falo outras pessoas também falam mas aí que tá você pode aprender através da minha metodologia coisas que outros profissionais outros profissionais não conseguem te ensinar e o mesmo vai valer para outros por exemplo tem gente que não aprende comigo mas vai aprender com outros profissionais. O, o lance é. da internet é esse, né? Tem gente que consegue aprender comigo, mas não consegue aprender com outro, ou que consegue com outro e não entende nada que eu falo, é. né? Então, e é, e é por isso também você validar um instrutor. Eu acho bem bacana mentor, isso. Mentor, né? É, é, você tem, você que, tem que ter, um ter uma pessoa, senão você fica doido. A pessoa ó, pode ter você, outro fulano e outro fulano que fala a mesma coisa, só que o jeito que você fala não é igual ao outro. É, entendeu? exatamente. Então, tipo... Eu me identifico mais com uma pessoa que ensina de tal maneira, entendeu? Então eu uhum. aprendo aquilo, não significa então que eu vou copiar aquilo, mas eu aprendi uma maneira, ah, vou criar a mim em cima daquilo. Mas eu tenho um método de alguém que eu vou seguir, senão você fica perdido. Se você pegar curso de mercado de afiliado aí, tem uma rica de gente que faz, que ensina. Só que daí um cara ensina de um jeito, talvez você adquira esse curso e você não consegue ter resultado, mas outra pessoa que adquiriu aquele curso teve, aí você adquiriu outro, aquele outro você conseguiu, entendeu? Então você tem uhum. que validar alguém que vai ajustar você, você vai entender. Você vai conseguir ter resultado em cima daquilo, você vai aprender melhor, né? Beleza. Agora eu queria que você, você, que manja aí do Canva, que você apresentasse alguma coisa que você já fez no Canva, você compartilhar a sua tela, você mostrar também, fazendo alguma coisa que você queira mostrar para galera como é que você faz, é, assim, para galera entender um pouco do seu trabalho, para a gente conhecer o que, que é, né? Ser um expert em Canva. É, quais são as ferramentas que você vê que muita gente passa despercebido no Canva e que você descobriu que é uma forma de é, acelerar processos, otimizar processos. Deixa eu ver. Aí. Foi qual tela que está a BMW aqui na frente? Isso, isso. Manuela. Tá, então eu vou abrir aqui e daí você. Aí você, es você escolhe o que você. Mostra um pouco das suas artes que você já fez para o pessoal. E aí escolhe alguma coisa rápida para você fazer, ensinar a fazer assim, algo que você acha interessante para mostrar pra galera. aí, deixa eu só jogar a nossa janelinha para o outro lado. Vamos atrapalhar. É isso. Para que você pode. Ah, então, aqui ó, por exemplo, aqui eu criei um cartão de visitas, né? Então, igual eu falei para você antes, aqui as pessoas acham que acabou o cartão de visita, que hoje em dia ninguém usa mais com a internet e tudo mais. Não, você tem que entender o seguinte, tem coisa antiga que funciona, mas tem coisa antiga que precisa de algo atual para funcionar. Então, o que que eu monto? Eu montei aqui, no caso aqui, um cartão de visita para uma marcenaria. Então, o que, que eu, eu, eu tento entender qual, qual que é o visual do que eu estou criando o que meu cliente quer então tem que ter algumas perguntas para você entender antes de montar qualquer arte então você tem que entender cores você quer é alguma cor você prefere alguma cor você entende ver se aquilo vai funcionar na arte entendeu então é predominante gente eu gosto de falar muito assim tipo de fonte se você pegar um cartão de visita e colocar três tipos de fonte, cinco tipos de cor, isso aí não funciona. Em, em artes, menos é mais. Isso aí funciona para qualquer tipo. Se for montar criativo, se for montar cartão de visita, o que você for montar, se for animação, menos é mais. Então, não adianta se querer colocar um monte de coisa, achar que vai destacar, vai tirar toda a atenção, na verdade, vai achar meio que ridículo aquilo ali, entendeu? Então, aqui eu montei um cartão de visita para uma empresa, uma marcenaria. Então, eu coloquei sim o telefone, coloquei o e-mail. Coloquei o arroba e aqui do lado eu criei um QR Code. Então eu criei um QR Code personalizado para essa empresa. Pode ver que eu selecionei aqui, ó, dentro aqui, ó, tem um, um símbolo do Instagram que eu coloquei para validar que na hora que a pessoa olhar, ela sabe, ela vai bater a câmera, mas ela vai cair no Instagram. Ela sabe que é no Instagram. Só que daí ela vai cair na página do cara do Instagram, entendeu? Da pessoa, da empresa e tudo mais. Então uhum. eu montei um, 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 um cartãozinho tranquilo. Ele só pediu frente, tranquilamente. Eu montei aqui dentro da ferramenta Canva, tudo aqui que eu estou falando aqui é no gratuito, tá? E aqui é. o povo tem essas opções. Aí. É, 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 não, é isso que eu ia falar. Não precisa ser nada muito é, <laughs> cheio de detalhe, uma coisa simples, básica, que funciona bem para o cliente, né? Tem que funcionar é, para o cliente. Tem né? que, é, tem que ser funcional. O cliente tem que entender. Então ele falou assim: ah, eu quero é, uma cor verde clara com uma serra, um símbolo de uma serra dividindo ali com um cinza. Pô, o uniforme é. da minha empresa é cinza com uma gola verde, entendeu? Então você consegue unir um que fica legal? Então pronto, montei aqui. E esse logo aqui também, eu montei o logo para essa empresa, então você pode ver aqui, eu só aumentar aqui, ó, isso aqui é um logo que eu montei para a empresa. Então uhum. eu montei com uma serra, o nome da, da empresa é Cortes Pro Marcineta, então eu coloquei CPM, que é o que ele queria, montei, e o que, que eu indico bastante, que eu aprendi isso aqui com o tempo, você montar mais, fazer mais do que o seu cliente pede, eu acho que isso aqui é essencial. Então, por exemplo, você falou, monta o logo para mim, com as características tal, aí eu montei três logos para Falei eu montei sem contar minha mão de obra. Falei, seleciona um que você gostar. Ah, eu gostei mais desse. Bah, você vai pagar um só. Eu, eu dou a opção. Então eu abro o leque de opções, você tem que ser diferencial no mercado. Então, montei o QR Code personalizado, tranquilo também. E aqui, ó, no Canva, gratuito, gente, tem essa opção aqui que eu comentei. Aqui em cima, ó, Se você reparar, tem a opção imprimir cartão de visita. Se você clicar aqui, ó, a gente vai ficar na frente, ó. Ah, não. Não uhum. vai atrapalhar muito, não. Aí aqui já aparece, ó, no caso aqui foi só frente, mas é, se você clicar, já aparece aqui em cima, ó, Como que vai ficar na mão da pessoa o cartão? Uhum. Entendeu? Ele já te dá muitas opções, tudo no Canva. Tipo de papel. Você pode escolher um papel padrão, um papel prêmio. Então, aqui é tudo que eu escolhi na época lá. Aqui, ó, a é, laminação fosca, então ela ainda fala, ó, ó. Acabamento com pouco brilho e cores vibrantes, superfície apta para escrita. Então, por exemplo, eu criei um para outro cliente que ele colocou a garantia no verso. Entendeu? Então ah, ele dava sim. garantia ali. Então era importante que fosse. Fosse que desse porque pra ele escrever. conseguia. É, e nesse daqui já não. Ele falou assim: não, eu quero iluminação com brilho, porque eu quero um visual mais vinil assim, mais brilhante. Que eu não vou escrever nada, eu só vou entregar meu cartão. Então, você puder fazer tudo aqui. E Dentro aí da... você contrata aí mesmo. Então, e aqui você tem ó, qual a quantidade que o seu cliente quer? Então você tem aqui ó, os valores já. Ó. Por exemplo, 50 cartões de visita. Pelo Canva, 40 reais. Isso aqui vai ser produzido lá fora. É na Austrália que fica. E daí eles mais mandam aqui para você. Vem normal, não é taxado pela quantidade também, pequeno, não é taxado. Aí 100 cartões aí tem desconto, ó. 35% de desconto. Tudo dentro da ferramenta Canva você consegue fazer. 200 cartões, 250. Então vamos colocar aqui um aqui, ó. Vou colocar mil cartões aqui de exemplo pra vocês verem. Aqui ele já calcula o frete. Não tem frete. Então frete grátis para todo o Brasil você consegue fazer pelo Canva. Você vem continuar, ele vai já gerar aqui, ó. Ó, Se tiver alguma coisa errada, tá vendo esses pontinhos azuis aqui, ó? Eu mexi no, no logotipo aqui, ó. Eu consigo ajustar tudo, ó. Tá vendo? Ó, ajustar a borda, ó. Tá vendo como hum. vai ficar? Se ajusta todo o cartão, ó. Ajustar ali onde tá as letras, ó. Você consegue ajustar tudo e deixa ele pronto para impressão. E mesmo assim, antes de você mandar para a gráfica, você terminando aqui a opção de pagamento, ó, ele vai gerar uma opção de PIX. Aí ó, aqui tem os dias. Olha como é, é rápido. De cinco a oito dias, de dois a cinco dias, Está vendo? A velocidade uhum. de entrega. Aí o nome da pessoa, o telefone, os lugares, o endereço, tudo você consegue fazer aqui. Simplesmente você entrega dentro. A ferramenta Canva é, deixa tudo completo para você. Você vai criar a sua arte. Vai, vai cobrar o seu preço, né? E vai passar para a pessoa o valor da quantidade que ela quer de cartões de visita, por exemplo. Isso no plano gratuito do Canva dá para fazer? No gratuito. Quer ver? Ó, vou mostrar aqui. Ó, eu estou no gratuito. Vou voltar aqui para o início para você ver. Está é, tá e Canva Pro. Tipo, ah, legal. No grátis, que sim. É aí, bacana. ó. Você tá aqui, ó. Eu estou no gratuito e eu consigo. Mas daí uhum. eu posso montar um monte de coisa. Quer ver? Eu vou montar aqui. Tirar essa câmera. É, daqui. faz alguma coisa aí para a gente ver, assim que dá para você o que que, o que que a galera pede muito além de cartão de visita é, Faz alguma coisa para a rede social porque a galera é, pede então, coisa para rede social na rede social aqui ó você pode vou voltar aqui é ó, uma coisa que eu gosto muito de usar se você vir aqui na barra de pesquisa do Canva você digitar uhum. assim ó cartão digital você pode vir aqui e digitar desse jeito aqui ó você vai vir aqui no cartão digital Gente, uma coisa que eu gosto muito do Canva é que ele te dá vários modelos. Ele te dá pronto, pra, se você não quiser utilizar, aquele para você tem uma ideia do que você vai fazer, entendeu? Uhum. Então isso é muito bacana. Então, ó, por exemplo, aqui a gente consegue fazer um mini site. Eu vou colocar só a opção de personalizar, mas eu vou fazer um do zero aqui para vocês entenderem, tá bom? Tá. Então aqui, ó, você consegue criar um mini site. Então aqui, ó, o que, que é esse mini site? A pessoa vai colocar. Você pode colocar isso aqui na build do Instagram, entendeu? Uhum. Então, por exemplo, você tem sua loja lá. Sua loja você... digital. Não, você... não, vamos fazer melhor. Eu tenho muita gente que quer começar como afiliado. Então, é, eu sou afiliada <laughs> e vendo e vendo três produtos. Como que eu faço para vender esses três produtos? Ah, já sei. Ah. Ó, vamos fazer o seguinte: Você abre o site queimalashai e aí vai ter os três primeiros links dos meus treinamentos. Vai ter a comunidade frilamix. Aí, comunidade frilamix. Nós vamos ter o hum, Autoridade. Aí, ó. Vai, eu quero colocar esses três comunidade Fila Mix, Autoridade e textos que vendem lá no meu mini site. Faz isso aí para mim. Então, Cria um beleza, mini site para eu colocar no Instagram. Então, por exemplo, ó, eu vou criar um para quem criar e colocar na build do Instagram dela. Então, aqui, ó, vocês eu vou deixar isso aqui só de referências para vocês tá. entenderem. Aqui hum. no lado esquerdo, ó, tem vários modelos. Então, dependendo da a situação, tem uns com coroinha que é no pago, mas tem muito no gratuito. Tem muita opção que você consegue fazer, certo? Então, hum. vou adicionar um novo aqui. Isso aqui é só para vocês entenderem. Vou clicar nele aqui, ó. Ele tá com a cor do fundo do outro. Vou deixar aqui no branco, né? Um papel em branco. Qual que é a. Vou jogar a tela pra cá, que tá na tela Qual a primeira coisa que eu faço? Vou montar uma arte aqui. Eu não quero. Primeiro, gente, eu cobro por hora. Então, assim, a maioria de vocês que for trabalhar na internet vai cobrar por hora. Então, quanto mais rápido e com qualidade eu montar um serviço, é melhor para mim, que eu vou poder fazer outro serviço, né? Então, o que, que eu faço para não perder tempo? A primeira coisa que eu faço, eu clico no branco e aperto a letra C. Por que, que eu vou fazer assim, ó? Vou criar esse círculo aqui, tá vendo? Hum. Então eu vou criar esse círculo aqui, ó. Vou posicionar ele sempre no centro. Coloquei, para mim tá no centro, mas para ter certeza, eu venho aqui na opção, opção é posição e vejo aqui, ó, tá vendo? Tá no centro. Pô, ah, garantido. Então tá no centro. Por que que eu vou usar isso? Agora vocês vão entender, ó. Eu vou aqui na parte de elementos e vou descer aqui, ó, na opção moldura. Tá vendo a primeira? Ela sempre vai estar no primeiro ali em você. Pode ter certeza. A moldura, você pega a redonda e coloca lá. Aqui que que eu faço? Eu subo ela daqui, ó. Eu vou colocar ela aqui. Vou montar ela aqui para fazer o quê? O do fundo vai virar uma borda para mim, certo? Uhum. Aí, o que que eu faço? Aqui, o Alachá, ela usa umas cores escuras. Então, eu vejo aqui pra ela que tem um preto, um vermelho. Vermelho. Um pouco vermelho. Então, como que eu tô usando para Kim? Eu vou clicar aqui fora. Tá vendo aqui no canto? Ó, já aparece a cor que tava lá. Então, eu vou buscar um vermelho baseado ali na Kim. Mais ou menos uma cor que seja baseado com o que tá daqui lá, entendeu? Então, uhum. eu vou buscando aqui, ó. Vou escolher, uma, vou mexer na paleta de cores e vou tentar deixar o máximo possível parecido com o que é aquele que está lá, com aquelas Show. misturas que tá lá. Aí é isso aí, isso aí tá legal. Encontrei um bacana. Pronto, primeiro passo eu fiz, certo? Aqui no centro, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso colocar uma foto da Kim Wallachai. Preciso colocar uma foto dela. Provavelmente eu vou ter que Lá no meu site tem, lá no meu site esse tem. Site aí, tem. ó, aí, ó. Essa aí dá para salvar? Então. Não dá para salvar. Dá, tentar dá, aí, ó. Vamos salvar, eu salvar. Copiar. Eu acho que dá. É, não, mas acho que copiar dá também aqui no Canva. O Canva aqui é diferenciado. Uau, então eu, eu não só sabia. O <laughs> que que eu faço aqui, ó? Copiei a foto dela lá, nem salvei nada. Ó, vou mostrar um detalhe para vocês como que eu copiando eu salvo. Vou deletar aqui de novo. Prestem atenção nisso, ó. Cliquei com o botão direito. Não preciso salvar mais no computador. Se eu vim aqui na opção copiar, repara aqui no lado esquerdo aqui, ó, na opção upload, quando você está salvando uma imagem, ó. Eu clico o botão direito aqui e coloco o colar. Ó. O upload carrega lá. Porque ele tá salvando no ah, campo. Mesmo na opção de copiar e colar. Então você não precisa ficar baixando pro computador, subindo lá. Tem muita coisa aqui dentro que as pessoas não sabem. Então, eu peguei Nossa, aqui, ó. Eu não ó. sabia. Ó, jogo aqui um alaxé lá dentro. Vocês lembra que eu peguei a moldura? A moldura serve para isso. Então, eu peguei e jogo aqui um alaxé lá dentro. Pronto. Primeiro passo, eu montei, certo? Montei aqui. Show. O que, que eu preciso fazer agora? Eu faço um fundo. Então eu gosto roxo. de Roxo, um... quero roxo. Que é roxo. Então eu vou pegar esse. um roxo aqui, ó. Tem opções Põe um de gradiente. Põe o gradiente. Põe o um gradiente, gradiente. Um roxo, gradiente. Então, Esse aí, ó. O terceiro. É... Esse, esse, uh -huh. esse aqui é um azul. Mas eu, eu faço ele ficar Puxa roxo. pro roxo, é. Puxa pro roxo. É, eu venho ele aqui, ó. O gradiente. Está vendo aqui que ele tem a opção de ajustar. E daí uh -huh. você vem a todas as cores do, do gradiente. Eu venho com o azul. Puxa ele mais pro aí, roxo. Show. Aí, show. ele fica um preto com roxo. Ah, eu quero um branco. Meu cliente é, cliente é a Kim. Uh -huh. Ela quer assim. Ela gostou uh -huh. assim. Beleza. Então, terminei aqui. Segundo passo. O que, que eu venho para agora? Tenho que colocar botões. Eu preciso colocar botões aqui que as pessoas vão clicar e vão ser direcionadas para o site daqui. Isso. Então, eu venho aqui na opção elementos. Vou, vou subir aqui só para vocês verem. E vou aqui na opção no campo de busca e vou digitar botão. Simplesmente assim, eu vou digitar botão. No gratuito, já tem um bom aqui que eu uso bastante, que é esse primeiro. Ó. Clico nele, ele vem aqui. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou fechar aqui para ficar bem claro. Vou ajustar ele aqui do, de acordo com o meu gosto, mas não perdendo o foco aqui de cima. Ó. Reparem que eu vou ajustando, tá vendo o círculo? Ó? Ele me dá uma linha. Sim. Uhum. Então você tem que entender que tem que estar tá parelho com isso aqui, ó. Ó, Deu outra linha. Pô, ficou perfeito aqui. O uhum. que, que eu vou fazer? Eu clico com o botão direito e vou duplicar. Pum, ele cai ah, aqui. Tá. Vou ajustar na mesma medida do outro, certo? Ó, ajustei. O que, que eu vou fazer? Clico de novo e duplico. Ele já cai na medida que eu fiz no de cima. E ajustei. Ele uhum. já cai na de cima. Pô, meu cliente quer como? Eu sei as cores dela. Qual seria a cor do botão que ela queria? Então eu venho aqui e seleciono. Tá o verde lá. Foi o então, um eu... vermelho, né? Que você é, usou pra... lá em cima. Então, é. aqui, ó, ele tá com duas cores, mas eu seleciono uma só. Ah, eu tá. Eu posso selecionar uhum. do jeito que eu quiser. Tá vendo aqui as cores? Então, pronto. Eu venho aqui, ó. Eu posso colocar, eu vou colocando. Ou eu posso vir aqui nesse pincel aqui, tá vendo? Uhum. Tá vendo esse pincelzinho aqui em cima? Sim. Aí eu clico na cor, ó. É que eu tava lá de baixo, vou voltar. Tô nessa cor aqui, clico no pincel, clico na cor que eu quero. Pum, já muda. Entendeu? Caramba. Tô nessa cor, clico no pincel, já muda, tá tranquilo. Fiz aqui rapidinho, montei. Segredos do Canva que ninguém nunca sabe. Então, o que que eu, eu... tenho que deixar isso aqui um pouco mais atraente. O que que eu gosto bastante de deixar, gente? Eu tô fazendo aqui para vocês entenderem. É colocar um efeito, que é o splash. Então, eu coloco aqui, ó. Só digitar no campo de busca, tranquilo. Splash. Ele vai me dar alguns aqui no gratuito, ó, Vou aqui em ver mais, ó. Tem vários botãozinhos de splash que você pode brincar. Eu escolho esse aqui, por exemplo. O que que eu faço? Uhum. Eu coloco ele aqui. Uhum. Tá vendo? Eu vou, copio ele, duplico ele, ó. E vou brincando com ele aqui, ó. Viro o lado... Tá. faço uma artezinha aqui dentro do, do nosso criativo, ó. vou brincando uhum. aqui com ele, aqui no tranquilo, simples, para deixar com um pouco mais de destaque aqui na arte que a gente está fazendo. Uhum. Seleciono, claro, vou na cor que eu quero, que combine ali com o que tá ali, entendeu? Então tem um roxo, geralmente eu faço assim, eu coloco cores parelhas. Então aqui está um roxo mais escuro, eu colocaria um roxo mais claro, entendeu? Eu vou uhum. escolher um tom que seja parelho com aquele. Mas se o cliente pedir, por exemplo, se aqui quiser o vermelho a gente, eu vou lá e vejo se combina, ó. Não, o roxo ficou mais bonito mesmo. O roxo, o roxo ficou mais ficou, bonito. Né? É, ficou. Então, aí eu vou montando aqui, ó. Vou mudando a corzinha. Vou aqui na cor. Coloco o roxo. E daí a gente vai montando nossa arte aqui, ó. Pode fazer isso ou usar o pincelzinho igual eu fiz ali para vocês entenderem. Uhum. Entendeu? Aqui o roxo já não deu tanto de destaque, né? Porque a gente tá com o uhum. um efeito gradiente, mas isso aqui é só para ter uma noção. Sim, sim. Pronto. Agora o que eu preciso fazer? Eu preciso entender quem que tá aqui é a Kim. Então, a primeira coisa que eu já faço, eu tenho que descer esses botões aqui, ó. Por quê? Porque a turma precisa saber que é aqui, ali, ó. Certo? Então, eu vou o colocar o nome dela. Legal. Clico no Criativo e aperto a letra T do teclado. Pronto, já me dá um texto. Ah! Eu vou oh! usar texto aqui. E daí, o que, que eu coloco? Eu coloco o Kim Alashai. Você clica onde? Eu seleciono aqui, né, no Criativo. Selecionei, uhum. tá selecionado. Eu aperto a, te a tecla T do teclado. Ah, Pronto. só isso? é que você é apertar ctrl nada não não só isso você coloca isso aqui aqui você vai ajustar o nome certo então tem algumas dicas aí que eu trago que é assim para título título ou subtítulo você usar um tipo de letra certo uma fonte legal então a fonte que eu mais utilizo em título ou subtítulo é a source mas você pode usar também a Antônio bold também é boa só que a Source pro, pro é a que fica melhor, é mais profissional. Então você tem ela aqui sem estar em negrito aqui, tá vendo? E a com negrito também. Então vai do seu gosto, ó. Ela é perfeita para título. Então, coloquei Kim Alachai aqui, né? E daí eu posso colher a cor que destaca mais. Então, De o branco. Um preto eu ali, acho. Mas o branco provavelmente dá um destaque melhor. É, ó, melhor. Legal que já ficou. Então, uhum. pronto. Ó. Só que o, destaque, o nome dela tem que ser maiorzinho. Então, vou aumentar um pouquinho aqui o nome, nem vou mexer em fonte lá. Kim Alachai. Posicionar sempre, gente. Olha, não está no centro deixa sempre centralizado. Você tem que fazer uma coisa profissional, bem feito. Pronto. Então, uhum. montei aqui aqui um Alashai, E eu preciso agora criar os meus botões. O que que eu vou acessar na aqui no Então, eu sempre uso a primeira formatação. Não adianta você ficar mudando um monte de texto aí, colocar fonte de vários itens. não adianta. Eu prefiro colocar a primeira aqui mesmo. Eu duplico. O que que eu posso fazer aqui embaixo? Aqui, ó, a gente tá no Source Pro, que tá em negrito. Então, eu posso não tá em negrito. Vou usar essa daqui de baixo, para dar uma modificadinha, mas tá legal ainda aqui o um Alachai. Tem que ser uniforme. Uhum. Evite três tipos de fonte. Então, eu sempre uso no máximo duas aqui. Então, eu vou clicar aqui no meio, né? Vou deixar ela aqui, bem centralizado. E daí eu vou, Aqui, no caso aqui, tá aqui um laxar, eu só vou usar aqui, eu vou colocar a minha... o que eu quero colocar. E eu posso colocar, por exemplo, tipo site. Então, não, aqui você não. Você vai colocar Frila Mix. Então, tá, vamos colocar aqui. É, coloca o nome Freelamix. do discurso: Mix. Separado o mix. Isso. É isso. Agora embaixo, Frila Autoridade. Vou clicar. Então, vou clicar com o botão direito, duplico, gente, é ganhar tempo. Ganhar uhum. tempo com qualidade. Otimizar, vou lá, né? seleciono e coloco como? Frila autoridade. Vai ter que diminuir, freela, né? Fila. É, autoridade, não tem problema. Uhum. Vou vir aqui. É, ó, saiu, vou um a, saiu um A. Saiu mais aí antes uhum. do Dad. Aham, uhum, autoridade. É isso. Vou não, foi um de novo, mais. uai. Você <laughs> tirou e foi de novo. <laughs> Ai, aí eu vou aumentar um pouco. Eu posso até deixar assim o botão, não tem problema. Desde que caiba no botão. Tem que ficar aí, ó. Tem que ficar uniforme. Você pode, pode também diminuir o espaçamento, né? Entre as linhas. É, eu posso ou diminuir ou aumentar. Gente, você tem que fazer de acordo com o que você gosta. Do jeito que você achar melhor aqui, mas com uh -huh. qualidade. Então, por exemplo, assim eu achei legal. Se a tá. minha cliente falar que não, ela que manda. Só que tá. aqui ficou legal. Autoridade. Uhum. Qual seria o outro? O outro vai ser textos que vendem. Pode pôr e-book só. E-book. Coloca e-book. E-book. Opa. E-book. É um tracinho assim aqui, né? Tá não, bom. tá assim, bom assim. Só pra garantir. Então, beleza. Vou centralizar eles de novo. Vou deixar sempre ao centro. Confere, gente, antes de entregar qualquer tipo de trabalho, tá? Eu sempre confiro se tá tudo certinho, se tá centralizado. Pronto. A arte inicial tá assim, mas só isso aqui não funciona. Se você subir isso lá na bio, vai funcionar de jeito nenhum. O que, que você vai fazer? Você vai agrupar, você vai selecionar o jeito que eu estou fazendo aqui, ó. Selecionou, vai aparecer a opção, a, tua, a última atualização do Canva, ela já te dá a opção aqui. Antigamente você tinha que clicar com o botão direito e lá, agora não. Agrupar. Pronto, você agrupou o botão ao nome que você colocou. Os dois é um só, ó. Ó, os Sim. dois é um só. Tá. Então, beleza. Fiz essa parte com o primeiro, vou fazer a mesma coisa com o segundo. De novo, agrupar. Vou colocar aqui que ele saiu fora de centro, ó agrupar e a mesma coisa com o terceiro Prestar bem atenção de não pegar é, aqui ó não pegar aqui do lado tá qualquer tipo uhum. de elemento pegar só o botão e o nome aí agrupou agrupou beleza tá tudo agrupadinho tá tudo centralizado tá bonitinho o que que eu vou fazer agora mix eu vou clicar com o botão direito do mouse e vou vir aqui na opção ó adicionar link certo ah. então aqui ó já tem a opção de você colocar um link o que que eu vou fazer eu vou lá no site daqui o alaçai Vou procurar lá, eu coloquei Freela Mix. Então, eu vou entrar aqui no caso do mix E vou pegar o URL. Isso daqui funciona também para muita coisa. Por exemplo, você não tem um site, mas você tem uma página de vendas no seu Facebook. Então você uhum. vai lá, pega a sua URL do Facebook. Clica aqui ó, com o botão direito, coloca colar e dá um Enter. Ó. Já apareceu Show. aqui em cima, ó, link adicionado. Pronto. Já adicionei o link aqui. Então, você pode ver que ela fica aqui com um risquinho embaixo, já determinando que tem um link aqui. Está funcionando esse link já, beleza? Tranquilo. Então, você faz isso aqui, por exemplo. Você vai trabalhar. O seu cliente vai ter um, é uma pizzaria, certo? E daí você monta isso daqui para colocar no link da bio. Então, você pode colocar aqui é, iFood. Você uhum. pode escrever aqui iFood. Aí você coloca o telefone lá que vai cair no iFood aqui. Sim. pode colocar a página do Facebook. Você pode colocar aqui site. Enfim, você pode colocar de acordo com o seu cliente, o que ele tiver, e vai montando aqui. E você uhum. cria tranquilo. Então, vamos no segundo aqui, ó. Adicionar link também. Então, eu vou lá no Freela Autoridade. Então, vem aqui no Freela Autoridade daqui. Vou montar um aqui de novo, ó. URL, só clicou na frente, copia. Estou fazendo bem tranquilo aqui, porque eu quero que vocês entendam como que é simples fazer. Clica aqui com o botão direito, coloca lá e dá um enter. Pronto, mais um link adicionado. Então, eu vou no último aqui, clico com o botão direito. Vou lá de novo e adicionar link vou lá em cima lá, ó, e vou procurar aqui o e-book dela aqui também. Então eu vou pegar aqui, ó, já apareceu o texto que vem, né? copio, vou lá de novo e coloco aqui, ó, colo e dou um enter. Se eu baixar só isso daqui, ó, vem na opção compartilhar, certo? Se eu só vim aqui na opção baixar aqui imagem, não adianta de nada, você vai baixar vai uma imagem foto. aqui, é só a foto. Então o que, que você vai fazer? Você vai vir aqui na opção mais e daí você vê na opção site, tá vendo aqui, ó? Opção Sim. site. Uhum. Clicou no site, ele vai te dar aqui as opções que ele vai aparecer. Por exemplo, estilo web. Então ele vai aparecer desse jeito, tá vendo aqui? ó, O lado Sim. maior aqui e ele centralizado. Estilo rolagem, ele vai aparecer só o do meio. Então aqui, uhum. como eu sei que é link que vai colocar na bio, ela vai colocar no na bio. Então uhum. o rolagem é o melhor, então você tem que entender. Se for no computador, não tem problema, ele vai aparecer ali no meio e, e o fundo ali da cor que tá na, na arte. Mas no caso aqui que eu já estou focado para aquilo, eu vou, de vou determinar aqui que seja rolagem. Coloca tá. na opção aqui abrir. Então eu vou abrir aqui, ó. Então ó, tá o site aqui. Isso aqui tá pronto. Olha, preste atenção nisso que eu tô, vou fazer agora, ó. O site está aberto. Se eu clicar aqui no... ó, tá vendo que apareceu a mãozinha aqui para mim? Ó? Sim. Então se eu clicar aqui agora, ó, ó, ele já vai abrir o que lá. Eu cliquei. Meu site. Unidade de Pô, Show. Já no site daqui. Show. Show. Então o que que assim. É, só para falar, é, tipo, então você consegue fazer um mini-site rapidão no Canva, sem precisar gastar com domínio, com hospedagem nem nada. Se, se eu fosse uma afiliada e esses links fossem de afiliado, eu podia usar esse site para divulgar lá no Google, por exemplo, no Facebook, onde é, eu quiser. O que você Aí quiser, esse você link, link pode colocar. do Canva eu posso divulgar onde eu quiser. Aonde você quiser. Qual a estratégia que eu uso? O que, que eu faço uhum. aqui? Ó? Eu vou no Google aqui agora, vou digitar aqui Google. Uma estratégia muito top. Eu coloco aqui, ó, encurtador de link. Então, eu coloco uhum. aqui, ó. Já tem até salvo aqui, porque eu uso bastante. Então, ah. o primeiro que aparecer, gente, o primeiro que aparecer, não importa qual for, esse aqui já é top. O primeiro que aparecer tá top. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou lá onde eu abri o site daqui. Se eu divulgar esse site enorme aqui. Pô, é, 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 é chato, chama a atenção. A pessoa já vê que você fez no Canva, porque ele começa com Canva. Então eu clico com o botão direito do mouse, copio esse aqui, vou lá no cortador de link e coloco aquela URL. Gratuito, não tô gastando nenhum real, e coloco em encurtar. E ele vai me dar a opção, ó. Me deu aqui, ó. Você pode personalizar também, se você quiser escrever. Pode outra personalizar, coisa. Ó, Tem personalizar link. Então você pode colocar. Uhum. É, se for vender igual você deu a opção aí, o cara coloca, por exemplo, que vamos voltar aqui na arte. Vamos voltar aqui na arte aí. E daí a pessoa pode colocar aqui três produtos, exemplo, quatro, o que for. É, então cada uh -huh. produto é, é legal ela colocar um encurtador de de link e colocar tipo assim, é, no seu, é, afiliado vencedor, sei lá, o nome que ela for, é, que vendeu sim. os produtos Ou dela. emagreça com saúde, se for produto de é. emagrecimento. É, Ganhei dinheiro loja... online. Se for é. uma loja, pode ser qualquer coisa. Então, se for uma loja física aí que ela tem e também trabalha no digital, ela pode colocar no computador no nome da loja. E aí as pessoas acessam os produtos dela aqui. Ela consegue levar para onde ela quiser e ela faz aqui, ó, no Canva, gratuito, simples, rápido. O link aqui está pronto. Link está pronto. Ela copia esse link e coloca na bio. Então, no aonde Instagram. eu tiver acessar, ó, é na bio do Instagram, por exemplo. Você coloca aqui, ó, filo autoridade. Vai cair direto lá na página da filo autoridade. Então, você consegue divulgar o seu trabalho, o seu produto, a sua loja. Você consegue fazer tudo aqui no Canva, no gratuito, gente. Totalmente grátis aqui. Ó. A gente está, ó, fiz aqui a arte daqui um alaxai. Vou voltar aqui no início. Ó. Primeiro já dá para você saber que eu estou no gratuito porque tá a opção de coroinha aqui para mim redimensionar. Só aparece ah, para quem tá no gratuito, eu não Vou voltar aqui no início para vocês terem a noção do que eu tô falando, ó. aqui, ó. Totalmente gratuito ó. Vire e pro em 30 dias. Então eu tô no gratuito e eu consegui fazer um mini site de respeito, rapidão aqui, tô ó. De bola. aqui, ó, é. montei em dois palitos aqui, ó. Tá pronto o um mini site. Aulão aqui, gratuito rapidão. aqui só para quem tá assistindo. Então eu quero pedir para você aí, né, Felipe, é, falar um pouco sobre uma grande novidade que nós temos aqui, para quem está presente neste vídeo maravilhoso, nessa entrevista. Felipe, já pode fechar o compartilhamento da sua tela, por favor? Abrir só para mim, para você aqui, só para a gente Deixa bater eu. um papinho para o final já. Agora que vocês tiveram essa aula gratuita com o Felipe Tavares, vocês viram que o cara domina a ferramenta, apareceu um monte de atalho ali que eu nem sabia que funcionava, que dava para fazer. Eu sempre fico usando ali o mouse para fazer as coisas e tem ali um monte de atalho que agora eu vou começar a usar. Eu quero que o Felipe conte para gente uma grande novidade, tá? O Felipe trouxe uma novidade exclusiva com o selo Kim Alachai tá? E também em parceria com a nossa querida Hero Spark, que abriu os caminhos dos treinamentos online para nós. Que é o Canva Mix, o treinamento exclusivo de Canva para você que quer ser um expert de Canva, assim como o Felipe Tavares. E eu também já estou fazendo o curso porque eu não sou boba nem nada e eu quero aprender todos esses macetes. Eu quero que o Felipe fale um pouquinho aí sobre o Canva Mix, né? O que, que é o Canva Mix e para quem tem interesse, como é que faz para participar aí do Canva Mix? Vai lá, Felipe, manda ver. Então, eu resolvi, de tanto eu igual eu falei para vocês aqui no início, né, quando eu comecei na ferramenta Canva, eu aprendi muita coisa, adquiri vários treinamentos aí dentro da ferramenta, só que eu queria aprender a ganhar dinheiro com ela. Eu falei assim, bom, beleza, eu vou aprender a montar uns criativos, vou montar, fazer isso daqui ali, mas eu preciso ganhar dinheiro com ela. E daí eu comecei a estudar formas de ganhar dinheiro com ela. Então, desde o físico e o digital também. Então, por exemplo, eu aprendi que eu consigo estampar caneca, eu consigo estampar camiseta, eu consigo fazer cartão de visita, eu consigo trabalhar no físico. Agora eu vou para o digital. Então, de tanto que eu busquei informações em todos os lugares, em vários treinamentos, eu resolvi, eu aprendi e resolvi. Trazer tudo dentro do Canva Mix. Por isso que é esse nome Canva Mix é montar para você um treinamento onde você vai aprender sim, do zero ao avançado no Canva, vai aprender a se cadastrar, vai aprender a criar artes, só que voltado para o mercado. Você vai aprender a ganhar dinheiro com o Canva. Então, da mesma maneira que eu aprendi a ganhar dinheiro. Eu quero que as pessoas aprendam a ganhar dinheiro, porque a ferramenta Canva ela é muito maior do que as pessoas imaginam. Não é só uma ferramenta de edição, você consegue sim ganhar muito dinheiro com ele. Então, o que, que aconteceu? Eu montei um treinamento onde você vai aprender assim, a criar seus cartões de visita diferenciados, a montar esses tipos de mini-sites aqui que a gente consegue. Você vai aprender a ganhar dinheiro no físico, sim, dando várias opções, mas também você vai aprender a ganhar no mercado freelance, no digital. Você vai conseguir ganhar dinheiro assim, você vai entender como funciona e você tem. Aqui o um Alachai, aqui trabalhando com a gente. Então, aqui o um Alachai está parceira nesse projeto. Então, fui atrás, porque eu sabia que era alguém de autoridade nesse ramo. Então, pronto, eu entendi o Canva, eu aprendi a ganhar dinheiro com Canva. Agora, eu preciso me unir a alguém que sabe ganhar dinheiro no mercado freelance. Então, eu vou buscar melhor naquilo ali. Então, chamei aqui o um Alachai para esse projeto. Então, você vai aprender a ganhar dinheiro com Canva, no físico e também no digital, direcionado aí para o mercado freelance. Você vai ter. Todo o suporte da Kim Olachá tem um módulo completo, muito top dela. E você vai aprender a fazer artes no campo, vai aprender a ganhar dinheiro com isso e levar para o mercado freelance também, junto e assessorado com Kim Olachá. É isso aí, galera. Tem bônus lá exclusivo. <laughs> bônus de Kim Olachá ensinando a construir carreira lá eu vou falar para vocês como é que vocês vão se cadastrar nas melhores plataformas freelance, também tem aulas de estratégia, tá? É aula de construção de carreira, a parte prática ali, vocês vão estudar com o Felipe, obviamente porque é ele que tem propriedade para falar, e a parte estratégica é comigo dentro do Canva Mix. Felipe, eu vou compartilhar a tela agora da página do Canva Mix para a galera conhecer um pouco, aí se você quiser ir falando sobre, beleza. a gente vai falando um pouco para a galera que tiver interesse, beleza? Beleza. A gente está aqui agora na página do Canva Mix. O Canva Mix tem o selo Kim Alachai. A gente está formando uma academia de treinamentos. No Kim Alachá. Então a gente já tem aí a comunidade Freelamix que é meu curso avançado para freelancers que já tem uma certa experiência ou estão no mercado avançando aí para ganhar mais de 20 mil reais por mês. A gente tem o Freel Autoridade que é para quem não sabe nada começar do zero. A gente também tem o Freel Autoridade. Temos o e-book textos que vendem para você vender tudo que você quiser na internet ou fora dela. E agora a gente tem com exclusividade o Canva Mix, parceria do Felipe Tavares com Kim Alachai e Hero Spark, tá? Então isso é exclusivo, você só tá vendo aqui. Então logo de cara a gente tem aqui uma chamada que é sensacional porque é verdadeira e de fato você pode... Os designers que nos perdoem, mas essa é a realidade atual do mercado. Você pode faturar alto na internet criando artes profissionais sem precisar fazer faculdade. Essa é a realidade do Felipe. O Felipe não tem formação na área de design, tem formação assim, né, de cursos online que ele tem feito, mas ele não fez uma faculdade e tudo mais. Hoje já é uma realidade, você consegue ganhar muito dinheiro trabalhando com qualificação online. Aqui eu recomendo muito que vocês assistam esse vídeo que o Felipe fez de apresentação, tá bem bacana. Ele explica como é que funciona o curso, tá? Aqui a gente tem essa chamada, né? Você já imaginou criar artes incríveis e ganhar dinheiro com isso? Com o Canva Mix, você vai aprender a utilizar a ferramenta mais poderosa de design gráfico para criar artes incríveis que irão encantar os seus clientes. Aqui embaixo a gente tem também, ó, transforme sua criatividade em dinheiro. E para quem quer é esse curso, né? Mesmo que você nunca tenha trabalhado com artes, que você nunca tenha usado Canva, mesmo que você nunca tinha, tenha tido nenhum cliente na sua vida, sendo um completo iniciante ali na internet, o Canva Mix vai te ajudar a sair do absoluto zero, aprender o passo a passo para criar artes incríveis e atrair clientes. É isso mesmo, né, Felipe? Você vai ensinar desde cadastrar na plataforma, colocar ali tudo, o mínimo, né, fontes, cores, quais são ali é os conceitos, todos, tudo isso você ensina dentro do curso. Todos os conceitos que eu aprendi através de vários treinamentos, eu fui adquirindo, então eu montei aqui uma estratégia dentro do Canva Mix que é o passo a passo que eu fiz e que eu uhum. valido porque deu certo para mim, hoje eu vivo Você já disso, ganha então, dinheiro, sim. É, eu trabalho com isso só. Então, tudo que eu desde o início quando eu abri a ferramenta, que que eu fiz? Como uhum. que eu fui me desenvolvendo? Então, só que a diferença é que você não vai precisar comprar um monte de treinamento igual eu fiz. Então, eu adquiri Sim. esse conhecimento, então eu montei. Um pacotou, desde, né? É, desde você criar um e-mail, criar a conta, começar a entender a ferramenta. Então, você vai entender desde o processo do zero até como eu transformei a, a ferramenta Canva, de fato, como que eu ganho dinheiro com ela. Então. Aprender na ferramenta Canva, você vai aprender, todo mundo aprende. Agora, como que você, de fato, ganha dinheiro com ela? Então, todo o percurso que eu fiz, eu trouxe nesse treinamento aqui, o passo a passo mesmo, de levar você até o, o seu cliente ali, você começar a ter sua, a sua cartela de clientes e ganhar dinheiro, sim, de fato, com a ferramenta Canva. Um diferencial que eu quero falar sobre esse curso é que a maioria dos cursos que eu vi de Canva... A galera coloca assim: ah, mais de 100 aulas de Canva, mas cada aula tem um minuto, dois minutos. A pessoa picota tudo para falar que tem várias aulas, mas aí você fica perdido porque não tem embasamento. E no Canva Mix a gente tem aula aí de mais de uma hora. É uma aula de pegar na mão mesmo, falar: cara, você vai vir aqui, você vai fazer isso, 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 para as pessoas que realmente estão começando do zero e não entendem nada, né? É, eu acho assim, tipo, a aula mínima eu acho que tem 25 minutos, 24 minutos. Por quê? Eu acho difícil alguém que nunca viu, por exemplo, Canva. Pegar em dois minutos, três minutos, uma aula, né? Então, é, eu adquiri não... um treinamento aí que, tipo, tinha coisas interessantes, só que era 260 aulas, mas tudo de um minuto e meio, dois minutos. Então, tipo, era complemento, sabe? Era sequências. Então, você tem que assistir uhum. todas ali, uma passa a passo. Aqui, não, uma aula ali, ó. Vou, vou ser bem sincero pra vocês, gente. Tô aqui no canal daqui, um Alaxá, eu vou expor uma aula que tá ali dentro de como você criar uma arte lá dentro. Se você arrumar um cliente, você paga dois treinamentos desse. É um cliente aí. só, você paga dois treinamentos desses, com uma aula. Uhum. Isso que você vai ter vários clientes, entendeu? É isso isso aí. uma aula. Se você focar, eu tô pegando a sua mão e falando, você vai fazer assim. Uhum. Não tô falando assim, na, ah, mais ou menos parecido aqui. Não, você vai fazer desse jeito aqui, que você vai conseguir seus clientes. É isso aí. Descendo aqui, né? A gente também tem aqui ó, o curso... Canva Mix é ideal para quem, né? Para quem é dono do próprio negócio, se você tem um negócio físico, ou tá migrando para o digital, quer criar artes para suas redes sociais e potencializar seus ganhos. Esse curso é para você, porque, Felipe, nem todo mundo vai querer trabalhar para os outros. Talvez eu queira é. aprender as coisas para fazer para mim, né? Igual eu, é. eu, por exemplo, sou uma negação no Instagram. Tem quem ajude e faça as artes para mim no Instagram, os vídeos e tudo mais. Mas tem gente que não tem condição de pagar uma outra pessoa. Então, precisa também saber fazer tudo isso para fazer para si mesmo, né? É, a pessoa cria um canal no YouTube, por exemplo, ela tá começando ali e ela quer criar as thumbnails. Ela não isso. quer pagar para ninguém. Ela com, aqui com poucas aulas ali, ela já começa a criar a própria thumbnail dela. Então, pronto, ela adquiriu um curso, mas olha o tanto que ela economizou, Se ela tivesse que pagar toda vez alguém ali para fazer thumbnail, é... pra ela, ela cria, tranquilo. É, o próximo ta... o próximo tópico aqui é exatamente sobre isso. Quem é criador de conteúdo, né, influenciador nas uhum. redes sociais, precisa produzir conteúdo de qualidade para atrair novos ali é, novos é, audiência né novos espectadores e tudo mais o Canva Mix também vai ajudar esse tipo de pessoa e mais os profissionais liberais né se você tem uma clínica um escritório que atrair pessoas e aí ah eu não sei o que que eu faço para chamar atenção muitos advogados dentistas fisioterapeutas né psicólogos também vão se beneficiar do campo amigos, médicos, né? né? Médicos aqui a gente tem uma aula, né? Que o Felipe dá aqui para quem quiser conhecer antes de se interessar. Inclusive, é uma aula é, parecida com essa que você deu, né, Felipe? Do, do site profissional no campo, é, né? No site, uhum. sim. E aí, aqui ó, a gente tem aulas <laughs> onde você pode assistir. Quando quiser, porque pelo aplicativo da Hero Spark dá para assistir, não precisa ter computador. Então, o Canva, o Canva Mix é voltado para você usar o Canva gratuito, deixar uhum. bem claro, o curso é então inteiro voltado pagar. Não você vai utilizar Ah, Felipe, eu não consigo fazer tal coisa, não. Coisas que não dá para fazer no Canva gratuito, eu mostro dentro do curso maneiras de você utilizar ferramentas onde vai suprir aquilo ali. Sim. Então você não vai não vai pagar nada o Canva. Uhum. entendeu? Você vai acessar do seu celular, então tudo que eu tô ensinando ali, você vai conseguir fazer no celular. Não tem nada que vai bloquear você do seu celular. Tranquilo. Quem, ah, quem tá, só tá. tem um celular vai conseguir trabalhar do mesmo jeito. Provavelmente ah, é voltado para tá abrangente, todo mundo, todo mundo consegue trabalhar do jeito que tiver a condição. Que tiver. Então tudo que dá para tudo que dá para fazer ali no computador também dá para fazer pelo celular. Tudo que eu trouxe no, no curso aqui, sim, você consegue fazer ah, em qualquer demais. área, tanto no no celular, tanto no computador, você consegue fazer. E lembrando que é um curso vitalício, você comprou, adquiriu o treinamento para sempre, para uhum. sempre. E toda semana eu tô trazendo aula nova, porque o Canva é uma ferramenta que está atualiza muito. Então, se você não tipo atualizou, você está por fora. Talvez a ferramenta mude de lugar, acrescente uma ferramenta, entendeu? então algumas uhum. estratégias aqui que eu trago e sempre vai ter atualização toda semana aula nova aula nova toda semana conhecimento novo adquirir outra maneira de fazer dinheiro com canva eu vou trazer uma aula de novo ó tem mais essa maneira aqui viu que vocês vão aprender toda show semana vai ter aula nova show de bola então dá para fazer pelo celular pelo computador assistir as aulas pelo celular pelo computador vai ter certificado de conclusão mas são só 60 vagas. É importante dizer que semana passada a gente já fez o pré-lançamento do Canva Mix que foi um arraso e 60 vagas foram preenchidas, já tem a primeira turma e hoje abrimos a segunda turma nesse lançamento oficial com mais 60 vagas e depois fecha, tá? Então é importante dizer que Hoje, vai de hoje, provavelmente vai ficar de hoje para amanhã, né, Felipe? A gente vai decidir isso ainda. Se fechar as vagas hoje, não entra mais ninguém amanhã, tá? É importante dizer isso. É, deixar e... bem claro porque. Pode falar. Deixar bem claro porque também eu vou participar aqui do processo, seus. Então, se tiver um grupo mais enxuto, eu consigo dar atenção e eu vou dar atenção para todo mundo. Então... Suporte humanizado. É, eu vou estar tá aqui. Eu vou estar tá no suporte, eu vou responder, vou estar tá o tempo todo, aí 24 horas no suporte. Tá com dúvida? Vem. Segunda-sexta eu tô aqui no suporte, trazendo, tirando todas as dúvidas que vocês tiverem aqui de acordo com o curso. Isso aí, galera. Então é isso. Oportunidade de ouro, tá? 60 vagas. Bateu 60 vagas, fechou o carrinho. Se fechar hoje as é 60 vagas, amanhã ninguém entra mais, tá? A primeira turma já foi é, preenchida aí na semana passada. Então aqui a gente tem um pouquinho sobre o Felipe, né? A gente tem aqui tudo que vai ter dentro do curso, né? A gente tem a apresentação, a introdução ao Canva cores e fontes avançando na plataforma eu vou deixar o link aqui para vocês clicarem já cri... já fazer sua matrícula ali também ler um pouquinho mais aqui sobre é, o treinamento aqui a gente ainda tem três bônus incríveis que é o grupo exclusivo de suporte com suporte humanizado e VIP do Felipe como ele falou aí, de segunda a sexta ele está à disposição é. obviamente que pode demorar um pouquinho porque ele é uma pessoa humana, um né então são muitas pessoas ali ele tem as coisas dele de fazer ali também o trampo dele mas de segunda a sexta ele vai estar disponível. A gente tem o meu módulo bônus de construção de carreira e mais tem um módulo bônus de inteligência artificial que o Felipe ensina a usar inteligência artificial a favor do seu crescimento do seu negócio online. Não é isso, Felipe? Isso é, porque hoje em dia está na moda inteligência artificial, né? Tudo é chat de GPT e tudo mais. Só que, de novo. Eu vou ganhar dinheiro com isso como? Então, eu trouxe aqui um módulo de inteligência artificial. Não adianta onde você... saber fazer se não dá para pôr no bolso, né? É. Então, você vai aprender prompts de comando certo, é, Nossa, plataformas é certas, onde você vai aprender que aquela plataforma ali tem a melhor qualidade de imagem, que pode hum. sim agregar no seu produto ou no produto do seu cliente. Então, você vai aprender a criar imagem nessas plataformas e trazer para o seu negócio, trazer, que oferecer pronto. isso a mais. Para o, seu, para o seu cliente, entendeu? Então, tem inteligência artificiais e eu também vou estar sempre atualizando esse módulo. Então, saiu uma inteligência nova que eu testei, validei, eu vou trazer aqui também no treinamento. É importante dizer o seguinte, gente. Eu só estou assinando esse treinamento aqui, colocando minha cara a tapa, porque o Felipe, assim como eu, ele só apresenta para você aquilo que ele validou, que ele sabe que funciona, que dá certo, que dá para ganhar dinheiro. Assim como eu. Sempre. Gente, tem um monte de gente que me procura para eu apresentar site, para apresentar não sei o quê, que nunca testei, ou que eu acho que não funciona, que não funciona, ou eu testei e não funciona, eu não vou trazer para vocês. E o Felipe é a mesma coisa, por isso que eu assino embaixo, estou aqui recomendando para vocês, e assino o curso junto com ele, colocando o um módulo completo lá para vocês. Aqui a gente tem depoimentos de pessoas que já estão fazendo o curso com o Felipe, e aí vem a grande sacada, né? Um curso completo, a gente tem aqui perguntas frequentes também, né? Comprou o curso, já leva o curso um curso completo. Isso aqui é inacreditável, hein, Felipe. Perto do que o mercado está fazendo, já mandou de cara 60% de desconto só para a comunidade que é o Alachai, né? Porque a gente sabe que fechou essas 60 vagas, o preço original desse treinamento, que é um mega treinamento cheio de bônus incríveis, cheio de suporte maravilhoso aí 247 é ao valor do curso, mais do que Vale, tá? Porque é um investimento para a vida, é uma carreira. Você está investindo na sua carreira. Hoje, agora, agora, clicando no link da descrição, 9, de 2, 4, 7, 9,7. De 2,47, apenas R$ 97, mas tem mais, tá? Você vem aqui, ó, aproveitar desconto. Você não precisa desembolsar os R$ 97 de cara, não. Você tem a opção de 12 vezes de R$ 9,70 no cartão. Aqui tem mais, tá? Você tem a opção ainda... De levar pacotão, né? Porque quem leva o Canva Mix leva desconto no e-book textos que vendem, desconto no Freela Autoridade e a comunidade Freela Mix, que também custa 247, sai a 197. Olha isso aí, Felipe. Mais de 100 aulas lá na comunidade Freela Mix. Que loucura! Hein? E a galera, loucura e a galera da comunidade. Muitos me conhecem já. Então já ele tem já, alunos já... no, no, no Canva Mix que são alunos do, da comunidade Fila Mix. É, então. Então eles já sabem mais ou menos como funciona o nosso trabalho aqui. É isso aí. Se tiver alunos aí, ó, comenta aqui. Que você já conhece o Felipe, já sabe do suporte do Felipe. O Felipe está sempre lá. Porque o Felipe também é gerente de suporte da comunidade Fila Mix. Não deixou de ser, tá, gente? Se tem dúvida lá, chama o Felipe lá na comunidade. Galera, então é isso. É isso link na descrição Garanta agora uma das 60 vagas porque fechou 60 vagas vai fechar carrinho e quando abrir novamente o preço original é 247 beleza então vamos encerrando por aqui deixa eu só voltar minha tela aqui para gente então é isso eu tô muito feliz muito animada de fazer esse lançamento com vocês aqui o Canva Mix é um curso que muita gente me pede ah quem tem um curso de formação né igual na comunidade Fila Mix a gente tem um bônus de redator web mas não é um curso específico de redator web a gente tem um bônus de Canva que o Felipe também é o mentor lá mas também não é um curso específico de Canva. E aí a gente ficou pensando qual solução a gente pode trazer para os nossos alunos para eles se profissionalizarem em uma área específica, né? Então, como eu não tenho o meu curso de redator web ainda, a gente apostou e investiu no curso Canva Mix, que é o do Felipe que é um cara que já é um expert, já manja aí. Vocês perceberam que em poucos minutos ele criou um site, mostrou pra gente aqui como é que funciona e mostrou funcionando na prática. Cara, se você não tem uma profissão, quer ganhar dinheiro pela internet, não sabe o que fazer, clica no link da descrição e garante sua vaga, porque é por tempo limitado que você vai pagar 12 vezes de 9,70. Beleza? Já garante logo para depois não ter choro e falar: "Ai, ah, perdi". Cara, é assim que funciona, né? A gente não trabalha só nós dois, a gente tem a Rira, a gente tem uma equipe. Então é assim que a banda toca. Se você quer ter uma profissão, clica no link e já garante aí a sua inscrição. E aí vai conversar com nós lá nos grupos, né, Felipe? Aí é nós isso vamos aí. estar lá disponível pra galera. E deixar bem claro, eu sou que nem vocês, então. Eu... Corri atrás, eu escolhi, foquei em alguma coisa e resolvi trazer meus resultados aqui dentro desse treinamento. Então eu tenho certeza que quem adquirir esse treinamento não vai se arrepender e vai sair daqui com uma profissão. É isso aí. Cara, quer falar alguma coisa para a galera para a gente encerrar aqui? O microfone é teu. Não, eu espero de verdade. Assim, as pessoas que já me conhecem aqui da comunidade sabem tudo que eu vou fazer, eu me empenho máximo. Então, esse treinamento aqui foi dias e dias, estudando, trazendo a melhor qualidade. Todos o que eu validei aqui, eu falei: não, eu preciso trazer isso. Eu consegui ganhar dinheiro dessa forma. Eu vou mostrar para a galera que é possível. Eles vão ter resultado, eles vão vir falar comigo assim: pô, verdade, cara, o que você falou ali deu certo. Não, mas já é... tem, né? Na comunidade já de tem. Tem o Pablo, é. por exemplo, que é, conseguiu lá. É, com as minhas aulas, conseguiu se aprovado Deve na comunidade. Deve estar Arcana. aqui no chat já. É, a gente vai. Pablo, se tiver aí, dá um salve. Com as minhas aulas na comunidade, ele foi aprovado na Arcana. Depois, com as suas aulas, ele conseguiu pegar os primeiros clientes. E agora, ele já pegou não sei quantos clientes e tal. O cara e já... ele pega muito no físico também, né? Pega, Pablo, ele pega, pega muito no físico. Pega. Também. É isso aí. Então, esse, esse treinamento é voltado para você, que quer sim mudar de vida. que Como a gente aqui trabalhava no CLT e quis mudar, eu precisava mudar, eu precisava de um rumo. Então aqui eu estou trazendo para vocês um rumo que deu muito certo para mim. E tudo que deu certo para mim dentro do Canva eu trouxe aqui nesse treinamento. Completinho, ó. Tá? E sempre vai ficar melhor. Cada dia melhor. Porque toda semana é. vai ter aula nova, atualização eu trago. Outro método que eu validei dentro do Canva eu vou trazer. Então, toda semana vai ter novidade aqui dentro desse treinamento. Show de bola. Então é isso, galera, eu espero vocês dentro do Canva Mix, aproveitem todos esses descontos, esse mega pacotão que tem aí, mas se quiser ser aluno só do Canva Mix, será muito bem-vindo, aproveite, porque são, de fato, só 60 vagas para pra gente conseguir dar esse suporte humanizado para vocês. Beleza? Então é isso, um beijo, obrigada por estar aqui até esse momento aqui com a gente, mais de uma hora, uma hora e meia aí de live, então é um forte abraço, e a gente espera você dentro do treinamento. É isso, Felipe? É isso aí. Felipe Tavares, e até a próxima. Até a próxima, beijo.